Aqui é o Marcos Eduardo, seja bem-vindo ao Dinheiro Cripto e olha só, vários influenciadores digitais agora estão dando piti por causa do Twitter, porque não tá funcionando como eles queriam, oh não, e agora? Coitadinho desses bilionários. <laughs> Bom, desde já eu te convido a se inscrever nesse canal, ativar o sino das notificações, e assim, para você ficar sempre por dentro de tudo que acontece no mercado das criptomoedas e finanças. E deixa um like nesse vídeo também, assim você me ajuda bastante. E o primeiro link na descrição é dela, dessa que é a corretora, é, a maior corretora de criptomoedas do mundo. E usando o meu link para cadastrar, se você tem 15% de desconto em todas as taxas de trade. Então, meus amigos, o que está que acontecendo? Tá? O senhor Elon Musk ele comprou o Twitter. Daí, quando ele chegou lá e viu a situação da empresa, falou assim: peraí, tem um monte de funcionários que tem regalias gigantescas. Os caras realmente, assim, têm de tudo e trabalham muito pouco. Né? Daí tem caso aí do, do, da pessoa que chegava, ficava o dia inteiro. De pernas pro ar o dia inteiro no bate-papo, na sala de massagem, jogando videogame. E no fim do dia eu ia lá responder os e-mails depois ia para casa. estava cheio de funcionário assim. Então o Elon Musk falou: não, essa empresa aqui tem que dar lucro, né? Tem, tem que ir. E, e quem não tiver a fim de trabalhar com bastante empenho e fazer horas extras, sai fora. Um monte de gente pediu as contas, um monte de gente foi demitida. E o senhor Elon Musk começou a pôr ordem nesse barraco. E a primeira coisa que ele fez, uma das primeiras, é falar: olha, realmente é, os algoritmos presentes aqui na plataforma estão favorecendo aí a canhota, a esquerda, ideais socialistas, ideais comunistas. Né? Eu tenho as provas aqui, se alguém me processar, enfim, eu posso mostrar isso aqui. E ele falou que é isso e ponto. Se alguém quiser processar aqui, processo para saber. Além disso. É, havia um negócio assim muito estranho, que é o selo de verificação. Por quê? Tem gente aí que tem milhões de seguidores e não tem selo de verificação. Tem gente que tem pouquíssimos seguidores e consegue o selo de verificação. Então, qual é que é desse processo? Né? O Elon Musk falou: Então, quer saber? Vamos lá, o negócio é dinheiro, gente. Eu vou cobrar uma assinatura mensal, quem pagar essa assinatura vai ter o selo aí de verificado. E ao mesmo tempo ele começou a expor várias coisas a respeito da plataforma, favorecimentos que ela tava dando, enfim, e o pessoal começou a ficar irritado, ficou bravinho, né, então as personalidades normalmente voltadas aí ao lado mais avermelhado da coisa, à esquerda e tudo mais, começaram a achar ruim, peraí... Que história é essa, né? Todo mundo agora vai poder ter um selo de verificado, porque até então isso era como se fosse um símbolo de status. Falei, pô, o perfil aqui do cara, tem o um selo de verificado. E Elon Musk fez esse pessoalzinho cair do cavalo. Por quê? Obviamente que o problema para eles não é pagar uma mensalidade para ter um selo de verificado. O problema não é o dinheiro. O problema é que eles não querem ter algo. Que qualquer pessoa que tenha aí 50, não sei quanto é isso, deve ser lá 50 reais por mês, possa ter. Eles querem ter algo assim: o um status de reconhecimento que é o que a plataforma não tá mais fazendo. Então, quem quiser ter alcance, quem quiser ter o selo de verificado, o cara vai lá e paga por isso. A ah, Marcos, e o que que você achou a respeito disso? Eu achei lindo e maravilhoso, porque é antes ficar, eu não vou pagar por isso, não sei né. Quem sabe amanhã ou depois eu, eu, eu decida é, me tornar um influencer aí no, no Twitter, né? E quem sabe, talvez eu, eu pense em pagar. Mas, é, pra, pra mim, não sei eu, não, não sei se compensa um negócio desse, né? Mas, enfim. É, eu acho, assim, que é muito bom. Por quê? Qual é o problema que a gente tem em relação ao YouTube, Instagram, Facebook, TikTok? É porque a gente não tem acesso ao algoritmo. Então a gente supõe aquilo que pode ser dito e que não pode ser dito. A gente supõe aquilo que pode ter mais alcance e aquilo que pode ter menos alcance. E a gente tem que dançar conforme a música. Né? Então pra, você quer passar uma mensagem que seja relevante? Se você simplesmente ligar a câmera, falar e publicar o vídeo e escrever assim: Por exemplo, eu tenho uma, ah, vou pegar uma notícia aqui. É, Twitter. É, pessoa, é, pessoas estão insatisfeitas Porque o Twitter colocou, é, Tirou o selo de verificado De quem já tinha E começou a cobrar né? Eu já coloquei no título a notícia toda é, Não coloco Nenhuma thumb chamativa não, Assim, simplesmente Eu não vou ter um alcance Tão bom quanto se eu otimizasse é, A produção Desse conteúdo para ter esse determinado alcance Né? É, e, só que tudo isso ainda é muito subjetivo. Se você não sabe exatamente como fazer, como fazer, como fazer ou de que forma realizar essa operação, você, você fica meio perdido. Então, como produtor de conteúdo, eu falo, cara, se o YouTube fizesse assim, ó. Você paga aqui 50 reais por mês e eu divulgo seu canal, eu pagava. Se o YouTube falasse, eu pago mil, mil reais por mês seu canal vai estourar. Eu pagava, cara, porque para mim é muito mais fácil simplesmente eu desembolsar o dinheiro do que eu ter que ficar quebrando a cabeça para tentar desvendar qual que é a métrica que eu vou utilizar pra que o vídeo tenha maior alcance. Né? É, então, se o Twitter, ele, se o Twitter ele disponibiliza isso e eu quero trabalhar com o Twitter especificamente, eu vejo que faz sentido esse tipo de aplicação, né? Eu tenho lá uma conta no Twitter, mas eu não sou extremamente ativo, não sou famoso lá, não nem né que eu sou, né? Mas uh, digamos que aqui eu, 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 eu tenho uma relevância mínima, lá é uma relevância zero, né? Melhor colocando assim. Então eu penso que faz sentido, fica claro. Né, a, quando a regra é clara, é fácil você jogar o jogo. Agora, quando você tem uma plataforma que a regra não é clara, você não sabe exatamente o que você precisa para ser um verificado, o que você precisa para ter alcance, daí você tem que ficar lá correndo atrás para o juízo o tempo todo. É mais difícil. Então, eu prefiro a facilidade do que a dificuldade. Né, em tese, bom, então é isso, pessoal. Muito obrigado por ter assistido. Espero que o material tenha sido útil e até mais.